Cada microfone para o sound. Longe o microfone, por gentileza. Como é seu nome, querido? Thiago Rosa. Charmosa? Thiago Rosa. Ah, Thiago Rosa. Thiago Rosa, você é de onde, Thiago? Sou lá de Tianguá, lá de Ceará. Lá do Tianguá, você vai cantar o que pra gente, Thiago? Balanço da rede, bora. E aí, Dieguinho? Rapaz, que linda cidade. É um prazer, viu, gente? Tá aqui, cantando com essa... São 112 anos de emancipação política de Piripiri, Thiago Rosa. Rapaz, queria agradecer a nação prefeita. Jove. A Jove, isso. Jove Oliveira. Isso, queria agradecer ela, doutor Alex Pontes Lidoso. Tá, amiga, tamo junto, hein? Vamos lá, se embora. Beijo grande. Tudo certo aí, mano? Olha no balanço da rede, são tomando vento. Com o pé na parede, são patados.